Os militares foram deixados pelo helicóptero no meio da selva, no extremo norte de Roraima. No local, funcionava um garimpo ilegal. Além da pista, este acampamento foi encontrado. Os ocupantes deixaram o local às pressas. A panela de pressão ainda estava no fogo. Militares procuraram os responsáveis, mas o barulho da aeronave espantou os garimpeiros. Então o nosso serviço de inteligência localizou a área da pista, né? E daí sim nós desencadeamos a operação, fomos até lá de aeronave e conseguimos detectar a pista e a área de acampamento do garimpo. Dessa forma nós realizamos a inutilização da pista, ou seja, a destruição da pista da Serra da Beleza, bem como da área do garimpo. A pista que era utilizada para pousos e decolagens também foi destruída. 40 quilos de explosivos foram utilizados. Segundo o Exército, diariamente muitas pessoas chegam a essas áreas com o sonho de uma vida melhor. Muitos garimpeiros acabam adoecendo, outros voltam sem nada. A fiscalização acontece nas fronteiras e nos rios de Roraima. Normalmente, o setor de inteligência age anteriormente, colhe informações e só depois a operação é executada. A ação também aconteceu no sul de Roraima. Lá foram apreendidos quase 1.000 metros de madeira extraída de forma ilegal, avaliada em cerca de 200 mil reais. Tratores e caminhões foram apreendidos e uma pessoa presa por porte ilegal de arma. Na semana passada, a Band mostrou com exclusividade uma ação na fronteira com a Venezuela. Na ocasião, uma pista clandestina também foi desativada. Agora nós estamos no local certo, onde a pista clandestina foi explodida. Para chegar aqui mais próximo, nós só temos 5 minutos para ficar no local, que é difícil acesso. E a gente tem noção do trabalho e do resultado dessa operação. Aqui a gente vê que a pista não tem mais condição de pouso ou decolagem. E ali à frente, os militares que estavam por terra, eles estão embarcando para retornar com a equipe para Boa Vista.